Bom, meninas, estou aqui no Rio de Janeiro novamente, agora para falar de workshop de festas infantis. Olha quanta mulher tem à nossa volta aqui para falar disso. A Kátia e a Manu vão dar uma palestra hoje. Vamos lá conferir? Bom, meninas, agora estou aqui com a Carol. Carol, qual é a importância de um workshop desse? Então, é importante porque o nosso mercado ele não tem graduação, ele não tem curso técnico. Então, enquanto as pessoas buscarem qualificação, elas vão se desenvolver mais, elas vão ter mais chances de vencerem. Então, é importante por isso. Primeiro que elas vão conhecer mulheres como elas, que venceram já, como é o caso que está acontecendo nas palestras, e vão conhecer aquelas que estão na mesma luta nesse momento. E aí, junto, fica muito mais fácil. E qual é a sua intenção em passar um workshop desse por um preço tão simbólico? Exatamente. Eu trabalho no mercado onde as pessoas que buscam qualificação, elas não são tão bem remuneradas. E a minha ideia é exatamente essa, fomentar o empreendedorismo. E isso não tem preço. Então, nós temos uma cota muito grande de patrocínios, onde há apenas uma coparticipação das participantes. Então, a gente consegue fazer um valor módico, até porque é um ano de crise. Meu interesse não é lucrar com o evento, é fazer com que elas cresçam e apareçam. E aí, sim, a gente vai ver o retorno. E, Carol, me fala, como foi o seu 2015? Então, meu 2015 foi o ano da minha vida. Foi o ano que eu me descobri no mercado. Eu pude ver que fazendo evento tem muita gente, mas ensinando tem muito pouco. E é um mercado que precisa de qualificação. Então, pra mim foi maravilhoso. Foi o melhor ano da minha vida até então. E 2016 promete. Eu vou sair em turnê nacional. Eu fiz uma pré-turnê esse ano, visitando as capitais de Salvador, Natal e Curitiba. E a partir de janeiro eu vou rodar o Brasil todo pra qualificar todas as festeiras que quiserem mudar de vida, fazendo o que amo. E tem muita gente que tem talento, mas ainda não tem sucesso. E aí eu vou ensinar. E Carol, agora pro pessoal de casa que quiser uma palestra sua, como que eles fazem pra te achar? Perfeito. É só me localizar no Facebook, que se chama Workshop de Festas Infantis, é a nossa página. Eu também tô no Instagram, meu perfil é o perfil da empresa, mas é com meu nome, Carol Marcan Kids. E se colocar lá no Facebook, no Google, Workshop de Festas Infantis, consegue me localizar e vai ser um prazer te ajudar a vencer nesse mercado que é tão maravilhoso. Bom, meninas, agora estou aqui com a Cris. Cris, me fala, de onde você tirou tanta inspiração para vir aqui hoje? Eu não sei se eu tirei, eu acho que eu procuro cada dia ver a vida de forma diferente. Eu acho que a positividade, ela sempre vai ganhar nesse mundo negativo louco que a gente está vivendo, com essa crise. Se você não estiver positivo e se posicionar nessa plataforma que tá, não importa. Deus não me trouxe até aqui para eu morrer na praia, e eu não vou morrer na praia. Então é isso que eu penso todo dia, todas as vezes que eu lembro que tá difícil, eu me lembro que, enfim, vai ser fácil porque eu acredito e é isso. E, Cris, me fala, qual é a importância de um evento como esse, de um workshop como esse? Ah, eu acho que transformar mulheres, enfim, cuidar de mulheres, do coração das mulheres, entender que a gente, o pouco que a gente tem, se a gente distribui, a gente se torna responsável pela transformação. Me fala, quais são as expectativas para 2016? Ah, são muito boas, muito, muito, muito legais. Enfim, a gente abriu um canal no YouTube que se chama Pitadas de Empreendedorismo, segue lá. A gente está franqueando o buffet, a gente está fazendo um outro projeto com Bike Food, que é um projeto novo que a gente criou. Enfim, eu tô cheia de expectativa boa, tô achando que o ano vai bombar, vai ser maravilhoso. É isso. Cris, agora pro pessoal de casa que quiser uma palestra sua, como eles fazem pra te achar? Ah, me manda o e-mail pra contato@altasideias.com.br. Tá aqui embaixo. Obrigado, viu, Cris? De nada.
Bom, meninas, agora estou aqui com a Pamela. Pamela, quanto tempo você já está fazendo doce nesse ramo de buffet, de eventos? Eu já trabalho com doce há 6 anos e o meu forte são os chocolates. Maçãs, pirulitos, os decorados. E, Pamela, você faz para festa de adultos só, para festa de criança, casamento? Faço trabalho com todos os tipos de eventos. O meu forte é festa infantil pelos decorados, mas eu trabalho com todo tipo de festa. Qual a importância de um evento como este? É você conseguir se impulsionar, você ter aquela certeza de que a mulher, ela pode, ela consegue e ela vai além, né? Nós que... como foi dito no princípio, os homens em relação às mulheres na parte salarial é muito gritante a diferença. E a gente podendo ter ter esse conhecimento de que a gente também é capaz, nós mulheres no geral, somos capazes de chegar lá, de ganhar equiparado ou de fazermos melhor em relação à equivalência salarial do que o homem, esses eventos eles abrem muitas portas pra gente. E Pamela, agora para as pessoas de casa que querem experimentar o seu doce, como que eles fazem para te achar? Podem entrar no Facebook, na minha página, Arte dos Doces, Pamela Monteiro. Dependendo da localidade, nós enviamos, é só entrar em contato. Ok, Pamela, agora deixa uma mensagem para as mulheres empreendedoras do Brasil, já que nós somos o primeiro programa de mulheres empreendedoras no Brasil. Meninas, empreendam, não desistam, acreditem no sonho de vocês que vai dar certo. Obrigado, viu, Pamela? Obrigada a vocês. Olá, meninas, agora estou aqui com a Carol. Carol, em que ramo você trabalha? Eu faço decoração personalizada. Há quanto tempo você faz isso? Mais ou menos 6 meses por enquanto, mas eu estou no ramo de festas há mais de 7 anos. E quando foi o seu pico de agora que são elas, eu vou abrir a minha empresa, sair da outra empresa onde eu trabalho, eu vou abrir a minha empresa? Quando foi o seu agora que são elas? Eu comecei a ficar desanimada com o que eu estava fazendo e aí eu fiz o curso da Carol marcando o início do ano, em fevereiro, e resolvi que eu precisava ser feliz no meu dia a dia, eu tinha que fazer o que me dava prazer. E aí, a partir de fevereiro pra cá, eu tô construindo essa nova fase da minha vida. Qual a importância de um evento como esse para as mulheres desse ramo de eventos? Eu acho que é essencial. Até eu fazer o primeiro curso, eu não tinha noção de que as pessoas que trabalham na mesma área podem ser parceiras, podem se ajudar. E agora eu tenho muitas amigas mesmo que fazem exatamente a mesma coisa que eu e a gente se ajuda o tempo inteiro, a gente só troca. Ninguém perde nada, todo mundo só ganha com isso. A gente faz exatamente o mesmo serviço. E tem as outras pessoas que são da mesma área, mas fazem serviços diferentes e todo mundo se complementa o tempo todo. É essencial pra mim. Eu não conseguiria ir a lugar nenhum sem ter todos esses contatos que eu tenho hoje em dia e a forma como a gente se relaciona. Entendi, Carol. Agora deixa uma mensagem inspiradora para as mulheres empreendedoras de casa, já que nós somos o primeiro programa de mulheres empreendedoras do Brasil. Eu acho que o segredo é esse. A gente tem que acordar todos os dias pensando, nossa, mais um dia para fazer aquilo que eu amo. E não importa se é domingo, não importa se é segunda-feira. Todos os dias a gente fazer o que a gente quer fazer de verdade. E aí o sucesso vem naturalmente. O retorno vem pra gente porque a gente está se dedicando naquilo que a gente mais quer fazer. E Carol, você tem hora para acabar o seu evento, seu trabalho? Não, eu tenho disponibilidade integral. Eu podendo atender, eu tendo como oferecer um bom serviço, eu tô atendendo. Se já não estiver comprometida com outro cliente, o que aparecer eu tô topando. Maravilha. E como que o pessoal de casa que quer te localizar, quer fazer um trabalho, quer ver um trabalho seu, como eles fazem para te achar? Só digitar no Google Carol Festiva. Tem Facebook, tem site. Eu atendo todos os dias. Carol Festiva na internet, que você vai conhecer meu trabalho. Obrigado, viu, Carol? Nada, obrigada a você. Bom, meninas, agora estou aqui com a Ana Bia. Ana Bia, você trabalha com quem? Com doces personalizados de festa e bolos. Há quanto tempo você está nesse ramo? 1 ano. Você faz festas infantis, adultas? Como que você trabalha? A maioria das festas são festas infantis. E Ana, qual é a importância de um evento como este para as mulheres deste ramo de eventos? Esses eventos, eles causam na gente um diferencial, porque a maioria das pessoas nesse ramo, eles entram como mães festeiras, que fazem as festas dos filhos, dos sobrinhos, e querem uma outra profissão ou uma outra fonte de renda. Então, ele vem para causar esse diferencial, fomentar
essa nossa possibilidade de crescimento, de desenvolvimento na área, como uma fonte de renda, como eu, que trabalhava numa outra área, abri mão de tudo e hoje vivo dos meus doces e graças a Carol, que há um ano conseguiu me mostrar que eu conseguiria, seria capaz de entrar no mercado e hoje eu consigo viver dos meus doces, das minhas festas. E você, nesse ramo, quais são as perspectivas para 2016, esse ano? Bom, é festa, né? Todo mundo faz aniversário todo ano. Então, o novo ano que se inicia são novas festas. A agenda de 2016 já está aberta. Mês de janeiro já está bombando e fevereiro também já tem encomendas. Então, a perspectiva é sempre de mais eventos e mais festas. Porque, independente da crise, aniversário é sempre aniversário. Então, temos sempre que comemorar. Agora, Ana, para o pessoal de casa que quiser conhecer seu trabalho maravilhoso, como eles fazem para te encontrar? O telefone para contato é 21 999035578. Tem também a página, a fanpage Ana Bia Sweet Dream e o Instagram Ana Bia Valentim, onde tem os bolos e doces de festa. Obrigado, viu, Ana? Nada, eu que agradeço. Meninas, mais uma vez os meninos da Kilt aí cobrindo um evento sensacional, especialmente para vocês. Procurem na cidade de vocês palestras, workshops, que com isso vocês vão fazer novos contatos, fazer mais network, que com isso sua empresa vai alavancar e muito. Meninas, eu fico por aqui, eu deixo com você, Kátia e Manu, até semana que vem.